chegou, tinham enviado reforços. De seu voo para a Ilha do Canto das Sereias, comparte asas mecânicas que roubou do arsenal de Circe, que também era uma casa de massagens. Você sabe que Odisseu visitou Circe depois de Polifemo, mas continue. Fênix não teve tanta sorte. Sem asas, só lhe restava acreditar. Se atirou no ar. E então, um milagre. As asas de Odisseu apareceram em suas costas. Pelos deuses, estou voando. As asas não são de Odisseu, que estavam nas costas dela o tempo todo. Prometeu. Só lhe restava acreditar.
Fênix, mal podia esperar para ter o segredo dos deuses em suas mãos. Assim dominaria todo o Olimpo. Sabia que ela está tentando salvar todos vocês? Por que ela faria isso? Talvez porque demos o fogo aos mortais? Claro, correntei você uma rocha por toda a eternidade por isso. Verdade. Então por que ela quer ajudar vocês? Sei lá. Se Poseidon não desistiria enquanto Fênix respirasse. Odisseu era um espião enviado pelos mortais para roubar o segredo dos deuses do Ciclope. Polifemo. Gesundheit! O que isso quer dizer? O que isso quer dizer? Enfim, Circe e Poseidon nunca deixariam o Fênix apoderar-se do segredo. Muito legal.
você. Que coisinha fofa. Ignora. É um minotauro. Que? Na verdade, Cérbero. Ele não estava com Hades naquele dia? Eu falei Cérbero. Queria dizer um grifo. Que seja a ovelha sobre a qual Odisseu se escondeu para escapar de Polifemo. Não. Um leão. Pode ser um bando de galos também. Ah, mandou bem. É sério isso? Os grandes galos do mar. Não é atum? Invocados por Poseidon para abalar a granja. Havia quase recuperado a canção da sereia que quebraria o feitiço de Circe. Só dá pra fazer isso com ervas. Conselho de amigo. Você tem que pegar leve com as ervas. Você fica paranoico. É muito chato. Enfim, Fênix sentiu as mãos invisíveis dos seus ancestrais lhe dando forças para mover montanhas. A força não vem dos ancestrais dela. Ela tá usando as braçadeiras de Heracles. Não é um objeto mágico que consegue deixar coisas pesadas mais leves, Prometeu. É o amor.
Seguindo os passos de Odisseu, Fênix estava pronta para quebrar o feitiço e desvendar o segredo. Ou morrer tentando. Fala sério, ninguém nunca morreu em missões paralelas. Até agora. Ah, então Fênix desvendou um conjunto de alvos. Philoctetes havia trazido sua arma fiel, o arco de Heracles, aqui para a ilha de Crisa. Tcharam! História. Não faço ideia do que você acabou de dizer. Mas claramente, Fênix precisa usar o arco de Odisseu, recuperado no antiverso de Pégaso, para atacar fogo em umas coisas. Belo caldeirão.
Fênix deixou o elogio vão desaparecer no silêncio que se seguiu e tentou se concentrar em possíveis receitas de poção. Fênix teria que trilhar seu próprio caminho, assim como Philoctetes trilhou para alertar Odisseu. Entenda, Odisseu voltou porque ele precisava do arco de Heracles para vencer em Troia. Então ele arrastou Philoctetes para a guerra de Troia. Eu sei inventar nomes também. Hieronymus Bosch. Zeus, Philoctetes é famoso. Ele é filho de um rei. Isso explica por que Odisseu teve que levá-lo para a Guerra de Troia. Endogamia. Sempre imprevisível. Eu desisto. Até que enfim. Vai, Fênix! E, com isso, o Ciclope foi libertado do feitiço de Circe.
Oh, sábio Ciclope, qual é o segredo dos deuses? Então o Ciclope se voltou para Fênix e disse: Fênix, o segredo sempre esteve dentro de você. Como é que é? Sou apenas um pedacinho de um planeta que está vivo, disse o Ciclope. Como isso é um segredo? Eu viajei no tempo para evitar que um futuro terrível venha a acontecer. Mas o que que isso é? Eu vejo gente morta. Ah, fala sério. Na verdade, o Ciclope urrou. Sinto cheiro de carne humana. Vou fazer suco de suas entranhas em uma ânfora e torrar seus órgãos com meus lasers. Lasers? Sim, lasers, Prometeu. Você é criança, por acaso? O Ciclope pode focar a luz do sol com seu único olho. Na verdade, você precisaria de uma lupa. Ninguém pra... te perguntou. Esqueça os lasers. Lute! Só tinha olhos para sua armadura nova e não se importou. E fim. Então não tem segredo dos deuses nenhum, não é? Você perdeu, ó grande Zeus. Não tem uma verdade sequer nessa sua historieta ridícula. Eu, Prometeu, triunfei. O que você tem a dizer em sua defesa? Desculpe, eu estava comendo. Você tem razão, é muito suculento. O fruto de Gaia? Fazer o quê? Nunca faça uma aposta se estiver acorrentado a uma rocha. Na verdade, esse é o segredo dos deuses. Opressão. Ei, eu ganhei a aposta?